Fala galera, aqui é o Elias do canal Pensando Bem. Temos vivido tempos difíceis. Quando começamos a enxergar uma luz lá no final do túnel, vendo que a pandemia está se distanciando, que ela está de fato chegando ao fim, a gente entra numa guerra. E quando eu falo a gente, é porque de alguma forma essa guerra está atingindo a todo o planeta. E nessas horas, muitos se perguntam: cadê Deus? Cadê o príncipe da paz que falam que é Jesus Cristo? Por que, que Deus, que é soberano, permite que isso aconteça? A gente sai de uma pandemia e entra numa guerra? Será que a igreja de Cristo não tem relevância suficiente para evitar esse tipo de coisa? Será que a função da igreja é evitar a guerra, promover a paz mundial? É sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo. Se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva, deixa aí o seu like e vem comigo. A palavra paz vem do latim pax, que significa tranquilidade, pacto, acordo, ausência de guerra. Vivemos em tempo de guerra. Para não dizer sempre, quase sempre existe uma guerra ocorrendo em alguma parte desse planeta, especialmente no Oriente Médio. Só que às vezes é com comunidades pequenas, povos pequenos. Que apesar de muitas mortes acontecerem, chama pouco a atenção na mídia. Agora, quando existem países como Estados Unidos, Rússia ou alguma potência nuclear envolvida, as coisas mudam. Aí todo mundo se volta, todo mundo se preocupa, todo mundo quer saber o que está acontecendo e quando vai acabar. Logo, o mundo inteiro liga o sinal de alerta. E quando isso vai melhorar? Quando é que essas coisas vão passar? Quando é que a gente de fato vai evoluir? Então, não vai. Não vai melhorar. Infelizmente, essa é uma notícia ruim que eu tenho que te dar. As coisas não vão melhorar. Lá em Mateus 24, de 6 a 8, olha o que, que Jesus fala. Vocês ouvirão falar de guerras e rumores de guerra, mas não tenham medo. É necessário que tais coisas aconteçam. Mas ainda não é o fim. Nação se levantará contra a nação e reino contra reino. Haverá fomes e terremotos em vários lugares. Tudo isso será o início das dores. Galera, vivemos num mundo corrompido pelo pecado. Temos muitos líderes gananciosos, corruptos e que fariam qualquer coisa por mais poder, por mais dinheiro e por mais status. Achar que um dia alcançaremos a paz mundial, a né, expressão muito usada pelas candidatas a Miss, é uma utopia. Isso nunca vai acontecer. A paz mundial não é viável. Enquanto houver um exército mais poderoso que o outro, o mais poderoso vai achar que pode dominar o mais fraco. O ser humano, infelizmente, é assim: é a inclinação para o mal. E aí alguém pode perguntar: Mas, pastor, você não acredita que Deus tem poder para mudar isso? Você não acredita que Deus pode intervir? Você não acredita que Jesus Cristo é o príncipe da paz? Sim, eu acredito. Mas Deus já deixou claro que Ele não vai fazer isso. Jesus já mostrou que o reino dele não é desse mundo e não foi para isso que Ele veio. A gente pode experimentar momentos de calmaria momento em que vai parecer que as coisas estão se encaixando, estão entrando no eixo, que a poeira está baixando e tudo está ficando bem. Mas são só momentos. A Bíblia já aponta a direção. A Bíblia já mostra para gente que as coisas ainda vão piorar e muito. E aí, alguém pergunta, então o que, que Jesus veio fazer? Por que, que nós chamamos ele de príncipe da paz? Vamos lá, esse texto está lá em Isaías, Isaías 9, 6 e 7. Porque um menino nos nasceu, um filho nos foi dado e o governo está sobre os seus ombros. E ele será chamado maravilhoso conselheiro, Deus poderoso, Pai eterno, príncipe da paz. Ele estenderá o seu domínio e haverá paz sem fim sobre o trono de Davi. E sobre o seu reino. Então a gente vê aqui que Isaías profetizou a vinda de Jesus, ele veio e, galera, cumpriu rigorosamente o que foi profetizado. A gente só precisa entender a profecia. A paz que Jesus veio trazer ao mundo não é a paz mundial, não é a paz entre todos os povos, entre todas as nações. Lembrem, o homem tinha caído. Tinha pecado, tinha se afastado de Deus. A paz entre os homens e Deus não existia mais. Os homens se rebelaram contra Deus. Jesus veio selar a paz entre Deus e os homens, entre o Criador e a criatura, entre aquele que é santo e aquele que é pecador. Mas para isso o pecador precisaria ser justificado, ser lavado, ser redimido, e foi exatamente isso que Jesus fez na cruz. Jesus veio para restaurar a paz entre mim, entre você e Deus. Jesus veio pagar um preço que nenhum de nós seríamos capaz de pagar. E antes pecador condenado e destituído da glória de Deus, para depois filho restaurado, redimido e apto a se relacionar com aquele que é santo, santo, santo. Hoje quando Deus olha para mim quando Deus olha para você que já reconheceu a Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, apesar de sermos pecadores, Ele não vê o nosso pecado, Ele vê o sangue do Cordeiro derramado sobre nós para nos perdoar. Ele vê uma pessoa reta, mas não por seus próprios esforços, uma pessoa reta porque ela foi justificada pelo sacrifício de Jesus. Então hoje eu posso ter paz com Deus graças ao Príncipe da Paz. Pensando bem, a gente vai perceber que a paz verdadeira e plena só Deus pode dar. Só quem se relaciona com Deus pode experimentar dessa paz. A paz verdadeira não é uma condição geopolítica, não é um cessar-fogo. Como é que você vai explicar para uma mãe que perdeu seu filho na guerra que o fogo cessou e agora nós estamos em paz. Você acha que essa mãe que perdeu seu filho ela vai estar em paz? Nada para ela justifica a morte de tantas pessoas. A paz verdadeira, ela nunca vai acontecer à nossa volta. O mundo sempre vai ter problemas, sempre vamos ter dificuldade, sempre vamos ter ameaça, sempre vamos ter medo de coisas que estão à nossa volta. Sempre vão ter problemas acontecendo. Então, se a gente pensar que a paz depende de algo, a nossa volta para a gente ter, a gente nunca vai ter. Agora, se a gente entender que a paz, ela precisa vir de dentro de nós, que ela não depende do que está à nossa volta, aí sim a gente vai começar a caminhar para encontrar a verdadeira paz. A paz que só Deus pode dar para a gente é uma paz plena, porque ela é completa, não falta nada. É incondicional, porque não depende do que está acontecendo à nossa volta. É inexplicável. Como Paulo mesmo falou aos Filipenses, excede todo o entendimento. Você não precisa entender, você precisa confiar, depositar a sua fé em Deus, depositar a sua vida sobre o altar dele, experimentar dessa paz. O meu desejo é que você que está assistindo esse vídeo possa experimentar a paz que só o príncipe da paz, Jesus Cristo, tem para oferecer. Se você gostou do conteúdo desse vídeo, se ele foi para você informativo, se ele te agregou valor, eu te peço que você compartilhe com seus amigos para que mais pessoas possam conhecer essa palavra. Se você não é inscrito ainda no canal, não deixe de se inscrever. Se inscreva no canal, deixe aí seu like, comente. Obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.